Perfeito. Aqui a gente tem várias opções de pincéis. Agora a gente estará utilizando essa aqui, ó. Aqui tem um nome, fala o nome dele, ó. Você pode olhar pelo nome ou pelo ícone. Você vê que o ícone é semelhante. E agora estarei utilizando a nossa tonalidade branco. Eu quero, a partir desse cajado, criar um efeito de poder. Ou seja, ele vai criar um poder aqui que vai ser lançado para fora. Então, eu estarei utilizando esse pincel. Vamos aqui em pincel. O tamanho dele pode ser, por exemplo, 100. Vamos ver como fica. 100 é um pouquinho grande, né? Pode ser 60, por exemplo. E para facilitar o preenchimento, eu estarei dando um clique no centro do cajado e apertando Shift e preenchendo de dentro para fora. Dou um clique, Shift. Estarei mudando para 50. Acredito que 50 vai ficar um pouquinho melhor. Inicialmente, não importa como vai ficar a aparência desse poder saindo do centro do cajado, porque a gente ainda vai modificar ele com a ferramenta borrar. Eu posso passar aqui manualmente. Percebe, quanto mais você vai passando, vai ficando mais branco. Então, o ideal é o efeito de você criar aqui no centro mais fino e para a ponta ele ir aumentando. Esse é a base do poder que vai ser do cajado. Então, ele ficou assim. A tonalidade azul que eu utilizei anteriormente, ela está aqui. Eu vou misturar ela. Eu vou estar passando. Muito bem. Agora eu posso pegar essa mesma tonalidade e estar escolhendo uma variação desse azul. Aqui tem um código HTML, se você quiser pegar exatamente ele. Pressionei OK. Ele vai dar uma clareada no azul. E já temos aqui o branco, o azul escuro e o azul claro. O que a gente pode fazer? Aquilo que a gente aprendeu, misturar eles. Então a gente vai mudar aqui o pincel para esse circo. Aqui tem o nome dele. E eu vou misturar. O tamanho aqui para eu não levar muito tempo fazendo isso. Inicialmente pode ser 80. E eu quero misturar todas essas cores. Pode fazer movimentos circulares, não tem problema. O que a gente agora vai estar utilizando, que vai modificar bastante o nosso cajado, é essa ferramenta. Perceba, observe como está o efeito do poder, como está o nosso cajado. Ele está com um efeito interessante, mas a gente vai utilizar essa ferramenta. É um pincel que ele pode escurecer ou clarear, simplesmente isso. Que eu falei no começo. Aqui tem um atalho para ele, Shift D. Ele também pode escolher o que você modificar de pincel, também modifica nele. Depois, numa próxima videoaula, eu estarei explicando mais detalhadamente sobre ele, explicar todos os recursos dele. Mas inicialmente a gente vai utilizar o mesmo pincel,
O tamanho, a gente vai estar utilizando o modificando, que você sabe que você pode estar mudando o tamanho do pincel. E temos aqui duas opções: subexposição e superexposição. Então, essa primeira, eu vou fazer o teste para ver o que que vai acontecer com o nosso objeto. Percebo que dei um clique, o que aconteceu? Ele clareou onde eu cliquei. Vou voltar aqui para ele. Por onde você passar, olha o que ele acontece. Ele pega onde você passa, ele vai clarear o local que você está passando. Então, onde que eu vou precisar fazer isso? Em todo ele. Eu vou estar utilizando esse recurso com esse pincel, com esse tamanho, que também eu posso ir modificando ao longo do tempo, mas para estar clareando. Se eu clico uma vez e passo, ele clareia. Se eu clico de novo e passo por cima de novo, ele clareia mais ainda. E assim por diante. Então já mostrei alguns exemplos aqui. Eu posso estar passando pelo meu objeto, para estar clareando ele. Percebo que em alguns lugares o preenchimento deve ser um pouquinho menor, estarei escolhendo 40. Vamos voltar a 80. É porque se você clicou uma vez, soltou e quer fazer de novo, aí você quer fazer aqui tudo por igual. Só como você já passou aqui uma vez e deu um clique, aqui vai ficar sempre mais, ficar mais claro que o restante. Então a gente às vezes pode estar errando. Só que vamos corrigindo isso. Já dei um clique, segurei bem o mouse. Em volta dele. Aqui no nosso cajado, vamos escolher, deixa eu ver, 60. Estaria passando em partes do cajado. Perceba o efeito que ele está criando. Também em volta dele estaria dando uma clareada. E nesses círculos também, olha que interessante. Podemos utilizar alguns lugares, passar mais de uma vez e outros menos, que a gente vai criar um efeito de iluminação. Dependendo de onde você faça isso, vai ficar bom, em outro lugar nem tanto. Então, estou passando aqui mais em volta. Posso estar voltando aqui a ferramenta de borrar para dar mais uma misturada nas cores para melhorar ainda mais o efeito. Em volta aqui, ó, a borda dele não ficou muito interessante. Estarei escolhendo 30 e dando uma misturada do nosso poder para a área preta. Então quero dar um efeito diferente aqui. Eu posso estar fazendo manualmente. O mesmo pode ser feito por aqui.
que indica que o poder está vindo da direita para a esquerda. Vamos lá. Um efeito que também podemos utilizar para melhorar ainda é como essas esferas em volta do centro do cajado, ela estiver dá o efeito dela de movimento. Então eu estarei permanecerei com a ferramenta de borrar. O tamanho eu posso aumentar um pouquinho. E eu posso estar passando. Opa, não ficou legal. Melhor permanecer aqui com 30. E vamos criar um efeito. É, 30 ainda não é o ideal. Mudando para 20. Entendi. Às vezes aqui com mais calma para não. Acredito que não seja o tamanho, tem que ser um pouquinho maior mesmo. 25. Vamos lá. O ideal é que você pegue mais ou menos do centro de uma esfera para fora, para você não borrar ela toda. Fazendo com calma, a gente chega um pouquinho melhor. Vou diminuir ele para 15 para dar mais uma ajeitada. A gente pode voltar aqui a ferramenta de subexposição. Para estar clareando algumas partes, se for de nossa. Se for interessante o efeito que vai criar, ó, perceba. Se fosse ainda criar ainda alguns efeitos. Dando um clique, ele já clareia. E olha como é a diferença do nosso cajado no começo e agora. Tudo combinando cores, essa ferramenta de super exposição. Que é um pincel que clareia e escurece. Você utilizando também, ele permite que você transforma um objeto que antes tinha uma tonalidade padrão de cor, ou duas, e transforma ele em três ou quatro tonalidades de cores. Perceba que agora a parte central do cajado, o suporte do cajado, antes tinha, agora tem um azul claro, um azul um pouquinho mais claro, azul escuro. Então ele clareando o próprio azul, você vai criando variações de cores e você cria um efeito interessante. Para concluir o nosso desenho aqui, a gente pode fazer rapidamente. A parte do cajado que eu queria ensinar para vocês, do poder, para estar criando mesmo, a gente já concluiu. Mas se ainda você quiser adicionar um efeito de fundo, pensei que o fundo está preto, você quer adicionar um efeito de fundo, utilizando as mesmas cores que você utilizou, a gente vai em pincel,
A gente vai colocar aqui um tamanho maior, né? Pra gente estar fazendo um preenchimento rápido. Eu posso tá dando vários cliques aqui com esse azul. Posso mudar aqui rapidamente pro branco e adicionar mais tonalidade branco. Eu posso pegar um azul bem clarinho. E eu posso estar borrando, tá misturando todas essas cores e vendo como que fica. Ele vai pegar um pouquinho do preto e um pouquinho de cada cor que eu utilizei aqui. A gente pode utilizar para chegar perto do nosso cajado, mas não encostar nele. Aqui a parte apenas de conclusão, também vai de cada pessoa, como que ela vai fazer a parte do fundo. Também a gente pode remover esse fundo e colocar esse cajado em outro local, em um outro fundo já pronto. O mais importante aqui é você aprender. É o aprendizado, você conseguir criar um desenho do zero mesmo, você criar. E a partir desse objeto, você aprendeu como fazer esse cajado. Você pode aprender a fazer vários outros objetos com o mesmo conceito que é utilizado nele. Então isso é ser um design. Você também fazer suas criações. Eu posso estar clareando também se eu quiser. Opa, acabei dando dois cliques. Se eu passar, ele vai criar um efeito diferente. Se quiser, tá criando esse efeito diferente. Depois, com o zoom, com mais tempo, eu posso estar ajeitando aqui entre eles, o preenchimento e tudo mais. Posso estar removendo. Só coloquei como exemplo para vocês terem uma noção. Estarei removendo esse fundo. Vamos lá. E agora a gente tem já um cajado pronto com esse efeito, com essa tonalidade. E agora, se eu quiser, com esse mesmo cajado, eu modificar as tonalidades de cor de todo ele como um todo. Modificar ele todo, a questão de cores. Então, aqui em cima a gente tem a opção de cores. Temos várias opções de equilíbrio de cores, matriz de saturação, colorizar, brilho e contraste. Tudo isso aqui, todas essas quatro opções de cores, modifica de várias formas o seu desenho. Por exemplo, equilíbrio de cores. Nós temos aqui o equilíbrio do ciano, magenta e amarelo. Se você modificar, ele tem um valor aqui, vermelho, verde e azul. Se você clicar e arrastar, olha como vai ficando o seu desenho. Dependendo de como você fizer aqui, o efeito pode ser interessante ou não. Perceba que aqui fica um pouquinho estranho, que as bordas ficam muito claras, que eu vou desenhar no máximo. Mas se eu modificar aqui um pouquinho para frente, pegar o magenta, modificar também o amarelo. Então, essa primeira vai criar essa. Vai modificar o equilíbrio de cores do desenho. O segundo, vamos lá, matriz de saturação. Então, nós temos aqui a ajuste da matriz, da luminosidade e da saturação. Se eu modificar a matriz, percebo que rapidamente ele modifica totalmente a tonalidade do seu desenho. Olha que legal. A luminosidade. Seu cajado pode ficar mais escuro.
que você vai tirando a luminosidade dele ou você vai clareando. Percebe que até o fundo modifica, porque você está modificando toda a luminosidade. Zero que ele volta como estava. Saturação. Ele modifica, percebe que a cor, a saturação modifica se a cor, ela vai ficar, vamos observar que o verde. Ele dá um verde mais claro, ou seja, menos forte. E se eu aumento a saturação, quer dizer que a saturação dessas cores, ela fica mais forte. Então é isso que modifica a saturação. De estar sendo uma cor mais leve, ela vai clareando e vai perdendo aquela, aquele efeito que ela tinha antes. E se você aumentar, ela fica uma tonalidade mais forte. Então isso que vai modificar a saturação. E você vai observando isso muito bem no seu desenho. Posso botar no máximo, posso tirar. Percebo que se eu tiro toda a saturação, meu desenho fica sem cor. Então ele fica preto e branco. E se eu adiciono alguma saturação, eu posso estar deixando um ou zero, ou mudando de minha preferência. Então com OK, a gente criou um cajado e com um recurso aqui do GIMP, com poucos cliques a gente pode aproveitar esse desenho e refazer vários cajados. Ou seja, você quer fazer cajado de várias cores que cada um vai ter seu poder. Então, isso aí, claro, tem a imaginação, né, da gente, que a gente, se você quiser criar alguma coisa referente a isso, utilizando esse cajado, você já consegue. Então, o GIMP, ele é um programa que eu falo para meus alunos que é um programa ilimitado. O limite é a sua criatividade e o conhecimento que você tem sobre o programa. Terminamos essa nossa videoaula. Muito obrigado. Tenha um bom dia, boa sorte e bons estudos.